Oi, faz um favor, aperta o botão aí pra segurar a porta. Não, aperta isso, isso. Só um minutinho, tá? Aí, devagar, devagar, vem, vem, vem devagar. Aí, aí. Aí, aí. Aí. É rapidinho. Vamos lá, pessoal. Só um minutinho, eu vou pegar as flores. Só mais um segundinho. Opa, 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 por favor. Já foi. Fechou aqui. Thank you.